Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo do canal Faz Bonsai. Estamos aqui de novo no Kensho Bonsai Studio com o Márcio Meruje e vamos aqui falar um pouco mais sobre... Dinheiro negro. Dinheiro negro. É isso. Ok. Trazemos este dinheiro negro para que vocês possam fazer uma comparação entre o primeiro pinheiro que fizemos no primeiro vídeo, aqui no Kensho. É um pinheiro que tinha as velas muito mais... Alargadas, compridas. Tínhamos que cortar para criar a forma. E aqui não, estamos perante um pinheiro. Vou dar aqui uma voltinha. Um pinheiro negro que já está bem formado. Vejam só o tamanho das acículas, não tem nada a ver. Em questão de colocação de ramas é fantástico, maravilhoso. Se nós tivéssemos aqui uma vista de pássaro, víamos que a árvore está muito densa, toda ela homogénea, todas as suas copas apanham sol, é de veras fantástico. É uma árvore talvez com mais anos, também importada do Japão, obviamente. São árvores com muito cultivo, eventualmente tem mais anos de cultivo até que o outro que mostramos. Pelo menos tem um cultivo de vaso durante mais anos e isso nota-se também nesta dimensão. É o tal mochikomi. Sim, o mochikomi, sim, o tal envelhecimento das árvores. Em vaso. Agora, há aqui uma situação muito importante a referir, que é, este pinheiro cresceu muito menos do que o outro, e são duas árvores da mesma espécie, são pinheiros thunbergii, mas cresceram de maneira diferente. Porquê? Isso é que muitas das vezes pode acontecer, que é, vocês têm esta árvore desta maneira um ano, e no ano a seguir ela cresce muito mais, então temos que responder com uma técnica também diferente. Este ano esta árvore foi transplantada. E ao ser transplantada, ela não dá velas tão grandes, como agulhas tão grandes como dá a outra. Portanto, aqui teremos de fazer apenas um trabalho de limpeza, e nessa limpeza selecionamos, e muitas das vezes vamos só podar aqui meia dúzia de agulhas, que vocês veem claramente, aqui a parte de trás, vocês veem aqui claramente que saem deste delineamento das copas, pinçar e fazer todo esse trabalho. Portanto, vocês veem aqui, estão a ver aqui, que sai desta estrutura. Portanto, é um trabalho... vocês podem pensar que é um trabalho mais fácil, mas é um trabalho se calhar mais lento de seleção e depois vemos onde é que se poda, onde é que não se poda. É um trabalho muito mais meticuloso, diríamos assim, enquanto que o outro é um trabalho apenas ligeiramente rápido. Poder, não sei, esse maço aqui... Sim, eu aqui neste não vou fazer absolutamente nada. Não vai fazer nada, mas se vocês podem ver aqui... Se nós eliminássemos aqui uma ou outra rama, que a sua copa ficava quase... Bom. Quase não, se não perfeito. Não vou fazer nada porquê? Porque ainda é uma árvore que está ainda a maturar a agulha e ela ainda só vou fazer essencialmente aqui por uma semana e meia para o crescimento ser também menor e a ideia desta árvore é eventualmente pronto, estar numa exposição em curto prazo ou então pelo menos estar numa situação de exposição, ok? Aqui há uma situação, o ano passado nós vimos que ela estava com agulhas muito compridas, então cortámos, ela tem estas pontas, estávamos a falar aquela ponta castanha. Sabe. Então agora quando fizemos a limpeza, vamos, aqui vê-se claramente, vemos, eliminamos todas estas agulhas e deixamos só as agulhas novas. E por isso é que eu quero fazer este trabalho mais tarde no ano também, muito bem? Ok. Márcio, se não te importas, colocarias aí a... Sim, vamos falar agora... Vamos falar aqui sobre... Vocês já conhecem? Já conhecem aqui... Ah, este é o responsável dos vídeos. Este é o meu pinheiro negro. É um pinheiro onde há um mês e meio, mais ou menos, fizemos uma seleção das acículas e pronto, agora o que lhe falta, eu penso que seria agora o momento ideal. Enfim, mais uma semana, não? Se me permites fazer aqui uma análise da árvore, enfim, é um projeto em desenvolvimento, é material de cultivo, eventualmente até europeu, não sei, mas é aqui, começando a análise de baixo para cima, por exemplo, tens aqui um bom nebari. Já tem aqui algumas raízes que estão a fundir ao tronco. Tens aqui uma raiz que vem de trás para a frente que podes eliminar, a qualquer momento podes eliminar. Eu não digo agora porque está em crescimento, etc. Mas se eliminares, todas as restantes raízes são suficientes para... Tens aqui uma raiz de fora, também podes eliminar. Sim, sim, sim. Essas raízes, essas micro-correções que podes ir fazendo, vão ser importantes depois. Eu estou a falar desta... Posso mostrar? Desta raiz. Sim, havia uma câmara que... Ali, está aquela câmara. Pronto, está aqui uma raiz que está fora, esta está a secar. Vai acabar por sair, vai acabar a cortar. E há aqui outra, uma... Esta. Não sei se a rama vai me permitir mostrar, mas esta raiz aqui está a cruzar. Esta é para eliminar. Ok, mas isso são preciosismos que vale sempre, é importante sempre referir, mas nada de importante. Agora, se nós olharmos para esta árvore, foi bem cultivada, tem um crescimento muito igualitário por todo ele. É muito importante este ramo que deixaste aqui, de sacrifício, mas se nós virmos, o tronco já tem mais ou menos o calibre que é aceitável, eu diria, substituir o ramo de sacrifício e começar a trabalhar mais a densidade das copas e a partir desse momento começamos a entrar um bocadinho naqueles exemplos que mostravam os pinheiros mais acabados. Agora, deixaste muito poucas agulhas nas zonas mais fortes, então isto vai causar um stress quando fizeres esta poda na árvore. E esse stress vai ser importante para fazer depois a próxima rebentação. O que é muito importante tu fazeres? Atenção à rega, não regares em excesso, porque muitas das vezes, quando se faz uma operação destas, continua-se a regar tanto como se regava antes, mas a árvore não vai absorver tanta água, portanto é importante não saturar, não vai absorver... Ficando o substrato muito encharcado. Exatamente, isso é muito negativo nos pinheiros, sobretudo nos pinheiros negros, eles nota-se logo quando isso começa a acontecer, ficar com as até pelas árvores mais amareladas, etc, assim que estávamos a falar. Agora, aqui podes depois fazer essa situação e estas agulhas muito compridas, como eu estava a falar, cortá-las pela metade e elas vão reventar. Isso é um trabalho que eu vou fazer mais num vídeo destes. Não é o trabalho que vamos fazer hoje, no entanto, se parar esta, vamos ver aqui, esta. Se ver aqui, esta vela está muito mais forte. Automaticamente, lá está, vou cortar aqui, deixar um centímetro e meio, vou cortar esta vela por aqui. Já há outras que não. Queria também só mostrar aqui mais uma situação que... não sei se no vídeo anterior, quando eu fiz a limpeza das acículas, repararam, tinha aqui dois ramos, na altura, que não criaram velas. Estas aqui eu não pensei no ano passado. Estas são velas ainda, não pensei no ano passado. E isto é uma vela nova. Mas estas velas aqui não fizeram velas novas. Estão a fazê-las só agora neste momento. Isso é bastante normal, quando uma árvore está vigorosa, nesta altura do ano ela já maturou todo o novo crescimento. O facto de ter tirado aqui força fez com que aquelas duas ramas se desenvolvessem, disparassem. Exatamente. Pronto, agora, claro que não vamos trabalhar hoje, vamos fazer mais um vídeo. É uma árvore interessante, tem os ramos todos no sítio certo. É importante agora começar a treinar as densidades para a árvore não se alargar muito, porque se não fizermos esta poda ela vai se alargar bastante e a partir daí dá-lhe bastante sol. Perguntar uma coisa, isto porque achas que neste estado em que está este pinheiro de desenvolvimento, se é importante esta limpeza antecipada ou de equilíbrio das acículas, retirar as acículas? Eu penso que podias fazer tudo no mesmo dia. Fazer tudo no mesmo dia. Ok. Para o próximo ano, mas, em vez de fazermos por 3 fases, vou fazer só em 2, nesta altura. É importante é perceber uma coisa, Helder. Muitas das vezes, o segundo crescimento dos pinheiros negros vai nos dar o tamanho da agulha para o outono e é para onde vamos ter as exposições. Portanto, se for bonsais de tamanho mais pequeno, nós, o metzumi, simultaneamente temos que também limpar o pinheiro em julho, agosto, devemos fazer o metzumi mais tarde para termos uma vela mais pequena. Okay? Se for uma árvore de tamanho grande, então ela podemos deixar que ela tenha agulhas maiores. E ao ter agulhas maiores, então podemos fazer mais cedo, que é para ainda ter uma estação de crescimento que cresça mais. Tá? É só esta situação que é muito importante, consoante o tamanho dos bonsais. Isto era interessante, esta árvore foi uma árvore que eu comprei, se vissem o tamanho das acículas, era quase do tamanho destas velas. Sim. Quando eu comprei, era um ouriço. Lá está, tem vindo a reduzir com as técnicas. É engraçado, é todo este trabalho que tem sido feito e pronto, tem dado este resultado. Por isso é sempre bom começarmos com o material. O material não é preciso ser... O bom material nós é que vamos trabalhando o material e vamos conquistando este... Claro que esta árvore tem muitos anos pela frente para ser considerada uma árvore como a que apresentámos anterior. Mas o desafio é esse, é tentarmos analisar a árvore e fazermos os trabalhos que nós achamos que são pertinentes. Porque neste caso até foi bom aquele equilíbrio das ciclas, porque permitiu-me mais uma vez dar vigor a esta rama que bem precisava e iria ficar aqui um bocadinho, provavelmente até podia secar. Por isso, ficou mais uma dica. Ok. Márcio, se queres dizer alguma coisa. Não, tá, é um bom projeto que vocês têm vindo a acompanhar. Penso que agora chega a um ponto de começar a estruturá-lo. Vocês vão ver esta árvore para fazer mais densidade. Depois de pensar, vão ver esta árvore e com 3 ou 4 agulhas vão dizer coitada da árvore, mas é assim mesmo. E como o Márcio disse, vai criar algum stress e esse stress é que vai fazer com que a árvore também arrebente e crie uma nova brotação. Vão ver aí no outono como é que ela está, depois assim, valeu a pena. Espero que tenham gostado deste vídeo. Subscrevam o canal. Uma coisa importante, Kensho Bonsai Studio, 10% de desconto. Passem por lá. Obrigado. O Faz Bonsai 2019. Okay. Até à próxima. Até à próxima, um abraço. Obrigado. Fiquem bem, até o próximo vídeo. Obrigado.